Sejam bem-vindos, senhoras e senhores! Está começando mais um SBT Esporte na sua telinha. E olha, tem muito assunto hoje. Vamos falar aqui das, da rotina de treinos né? e apresentação de reforços dos times da capital. Tem também os gols e a disputa de pênaltis na Copinha. Cara, só teve jogo legal aí é, ontem. E, claro, muita resenha esportiva aqui, onde você encontra de tudo no nosso SBT Esporte. A gente está esperando você participar com a gente. Manda aí. 18991437891, senhoras e senhores. Carlos Tevez, você sabe Mãe. hoje, esta data do dia de hoje, a importância dela ou não? <laughs> não sei, me explica, por quê? Hoje a gente comemora 26 anos da chegada do ET em Varginha. <laughs> É um sensacional. Beleza, cultura, cultura, tá certo. Pode Aqui vir. também é cultura. 26 anos hoje. Só alegria? Boa. Beleza. Não, tô, não tem, tem que prestigiar a cultura mesmo, tá certo. <laughs> Já que a gente tá em janeiro, que não tem muita coisa pra falar, né, de pré-temporada e tudo mais, Copinha pelo menos tá rolando, tá dando uma alegria pra gente aí de gols. Tem que trazer essas informações úteis aí no, no programa, concordo com você, Mário. Mas falando sério, boa tarde pra todo mundo aí de casa. É, muita coisa aí pra gente ver. Hoje tem jogo da Copinha também a Copinha. Continua rolando, infelizmente tivemos aí a queda do Mirassol, com, com, mesmo com baita time, vice-campeão time vice -campeão paulista é, foi eliminado para o Santos ontem, vamos mostrar aqui. Mas a vida segue: Novo Horizontino e Mirassol, as duas melhores campanhas aí da história. O Mirassol tinha feito uma campanha igual em 1999, mas. Alcançou uma coisa que não alcançava há 20 anos. Então, muito legal. Parabéns, Zé sol antes de tudo. Você, como tem o um troféu Perninha, achei que você ia falar, vai escatar. <laughs> tô esperando mais <laughs> Ainda, ainda Não, ainda não, ainda não. Hoje eu tô de bom humor com você. <laughs> Vambora! <Vamos> <laughs> o Palmeiras apresentou no teu zagueiro Murilo, reforço que foi muito pedido aí pelo Abel Ferreira. Vamos ver as primeiras palavras já do zagueiro com a camisa do Verdão. Bora! Bora! O Palmeiras se prepara para o Mundial de Clubes e ontem o zagueiro Murilo foi apresentado e deu sua primeira entrevista como jogador do Verdão. Atleta de 24 anos que chega com o contrato até o final de 2026 e vai vestir o número 26. Murilo já deu dicas para Abel Ferreira de como prefere atuar dentro de campo. Me sinto bem no lado esquerdo. Sempre joguei do lado esquerdo, toda a minha base. Quando eu subi pelo Cruzeiro, no Locomotive também, sempre joguei pelo lado esquerdo. Me sinto bem, me sinto à vontade. É, vou estar bem ali, mas sempre à disposição do treinador. Pode me colocar também quando tiver três zagueiros no meio, na direita. Vou estar bem à disposição, sempre querendo ajudar a equipe, sempre querendo levar o time à vitória. Vou estar sempre à disposição. E o Campeonato Paulista começa no domingo para o Palmeiras. O duelo é contra o Novo Horizontino e marca a abertura do campeonato. Murilo, que estava no futebol europeu, disse estar preparado aí para entrar em campo já no domingo. Me sinto muito bem estou é, muito feliz de poder estar aqui de volta no, no Brasil é, no Palmeiras família Palmeiras e nesse período que eu passei lá foi muito importante para mim foi uma história muito bonita que eu pude criar lá de títulos de aprendizado, de tudo então eu me sinto preparado me sinto bem para poder hoje estar aqui com a camisa do do Palmeiras e poder estar preparando a cada dia, jogando, treinando e tá preparado para esse jogo aí de domingo. E aí? Expectativa? É, é é um jogador que saiu muito novo do, do, do país, né, Mário? Revelado pelo Cruzeiro. Aqueles jogadores que a gente já falou aqui que vão embora muito cedo e aí acabam conquistando aí a carreira na Europa e depois voltam para ser é, é, para realmente fazer temporadas positivas aqui no Brasil. Acontece muito isso. acontece acho que o grande exemplo é o próprio Hulk. Que saiu muito novo do, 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 daqui do, do Brasil, fez carreira na Europa, depois foi para a China e, e voltou para cá. Diego Costa também é um exemplo. E o Murilo é mais ou menos esse exemplo, sem, sem comparar, obviamente, jogadores, mas é um, um exemplo é, assim. Mas eu estava lendo jornalistas que acompanham o Campeonato Russo, e ele não estava em alta lá, não, estava até no banco, não estava jogando muitos jogos, chegou, saiu de lá meio que embaixo, mas é uma aposta da Bel Ferreira. É mais aquelas, aqua, aquela aposta que a gente imagina que o Scout fez a, a, o, a, o filtro para buscar um zagueiro do perfil que o Abel queria para o Palmeiras e aí chegou o Murilo meio que aquela história que já já não vou entrar no Corinthians mas aquela história para a galera lembrar do Pablo quando chegou o zagueiro do Corinthians Isso. que ninguém conhecia Boa. veio fez história bem bonito é, boa comparação. É um zagueiro que não é tão conhecido no mercado, a imprensa não fala tanto, mas o trabalho do scout é esse, né? O trabalho do scout é encontrar alternativas que possam ser rentáveis para o clube e que possam entrar no orçamento do clube para trazer jogadores com aquele perfil. A análise de scout, o departamento de scout hoje dos clubes, eles filtram isso. Jogadores que não aparecem tanto no cenário, que não são tão conhecidos, mas que podem trazer o retorno esportivo. O Murilo é esse cara, há ah, essa aposta, agora se vai dar certo a gente não sabe. Mas inicialmente é um jogador para pra cumprir ali elenco. Pra, para dar uma encorpada no elenco do Palmeiras, principalmente na defesa. Como eu falei do Corinthians, a gente já muda o assunto. Vamos lá, que o Corinthians segue treinando firme para a estreia aqui do Paulistão, que acontece no dia 25 contra a Ferroviária. E o Silvinho tem quase todo o elenco disponível para o trabalho em campo. A temporada do Corinthians vai ser de muitos jogos, né? Isso porque o elenco disputa Paulista, Libertadores, Copa do Brasil e, claro, o Campeonato Brasileiro. Por isso, o time espera apresentar aí mais alguns reforços nos próximos dias. Robson Bambu e o goleiro Ivan são as novidades que podem pintar. E a pergunta que não cala, aquela pergunta que não quer calar, seu Caio Esteves. O Silvinho vem fazendo um bom trabalho no comando do Corinthians ou precisa melhorar mais? Pelo treino dessa semana que eu vi, precisa melhorar, porque ele escalou, já começou a tirar a galera do sério. É, é, é que o jeito que ele está querendo armar o time agora, pelo menos no esboço do que a gente viu, é um com um time mais ofensivo. Sem, então, sem o primeiro volante. Sem o primeiro exemplo. volante, colocou cantilho para jogar, né? É. É, teve até um, um. Hoje teve um jogo-treino que o Corinthians fez contra o Adax, não estou enganado. É. É, e aí ele esboçou um time mais ou menos parecido, mais ofensivo, mas eu acho que as peças que o elenco tem no elenco. No, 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 as peças que o Corinthians tem no elenco hoje. Pode ser que amanhã mude, chega o reforço. Sim. Mas que tem hoje, eu acho que é para escalar um time parecido com o que ele fez que foram com os três meio-campos ali mais, mais armadores, mais armadores o, o, o Cantilho fazendo a retenção e um time mais leve na frente. É, dá para o Corinthians jogar esse Paulistão, Mário, sem centroavante? Dá o Corinthians jogar com o e Roger Guedes na frente, na minha visão, com o Renato Augusto Juliano e Paulinho no meio-campo armando e o Cantilho é, fazendo ali a retenção. Eu é. acho que tem como. É, o Corinthians hoje ele tem muito mais alternativa, o Silvinho tem muito mais alternativa do que ele tinha é. há um ano atrás com aquele elenco e limitado. E O Fagner pode pegar 12 jogos, você viu aí, né? Tem essa, essa jogada agora, ele pode ficar é. 12 jogos. Eu acho que não chega a isso. E Copa do Brasil e, é. e brasileiro. Eu acho né? que não chega isso, não. Não deve pegar, tal. se pegar é metade disso e olha lá. É, os caras falam da multa geralmente na pena máxima, mas nunca chega é, nisso, né? É. Mas, assim, falando do time, eu, eu, eu acho que o Silvinho merece. Não digo que, que seria o ideal o Corinthians ter o Silvinho como técnico hoje, acho que não. Mas acho que o Silvinho merece estar no cargo neste momento, pelo que ele conquistou na temporada, sim, subindo sim. o Corinthians de patamar levando o Corinthians à Libertadores. E pra você, torcedor corintiano, para ter uma ideia do que a gente tá falando aqui, né? Ganhou do Aldax, ou Matheus? Foi 1x1. Um é, é. Ganhou de 1x1, um um, né? Um, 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 empatou, Foi 1x1 um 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 na primeira um, depois parte, um a zero. depois ganhou de 1x0 um no segundo tempo. Isso. Boa! Só para lembrar você: mais ou menos o time é o Cássio, o Fagner, o, o Gil, o Bruno, que agora com lateral esquerdo, né? tá jogando de zagueiro, e o Fábio. Aí tem o Show. colombiano, o, o Cantilho, o, o Cantilho é, Paulinho. Juliano. Juliano, Renata Augusto e o William na frente o Roger Guedes e mais ah. um. É, mais ou menos esse time mesmo, senhor. Eu acho que é o time que tá certo, que tem que esboçar aí, o, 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 o Silvinho. É, mas é legal se a gente imaginar também esse time com o Ivan em uma possível escalação do Ivan nos próximos jogos, se for para o Cássio, né? O Ivan só não foi apresentado ainda. Ontem é. teve até foto dele com o uniforme. Para mim, uma grande contratação também, bom goleiro. E falando em goleiro, a gente vai falar do São Paulo que apresentou o Jandrei, né? Ontem. Já chegou querendo bater falta. Ih, vamos ver como é que foi. <laughs> O São Paulo apresentou mais um reforço. Ontem foi a vez do goleiro Jandrey dar a sua primeira entrevista vestindo a camisa do clube. A chegada de um goleiro dá uma tranquilidade para a temporada. Os clubes brasileiros têm uma maratona de jogos durante todo o ano e o goleiro é uma peça muito importante nas partidas. Um prazer enorme estar é, tá vestindo essa camisa, é, onde passaram vários grandes goleiros, onde é, vários fizeram história. E respondendo a pergunta já para ser mais objetivo, eu acho que é bom tanto para o clube é, e bom também é, para os jogadores, para os goleiros, enfim. É, a gente vai procurar se ajudar, vai procurar crescer todos juntos, não só o Volpe, o Couto, o Lorenzo que está treinando com a gente. É, então acho que, que é muito válido tanto é, para mim, para o Volpe, para o para todos que, que estiverem aqui é válido para o São Paulo é, todos os outros times é, entenderam isso e, e a gente vê que é um crescimento de todos os goleiros a gente busca se ajudar muito no dia a dia vai buscar é, claro nosso espaço enfim mas é, a gente tem que dar o nosso melhor no dia a dia para que a gente consiga é, colocar o São Paulo aí o, no lugar é, que ele merece né? mais acima possível buscando Títulos, buscando coisas grandes para que a gente, para que a gente possa ter um ano aí feliz e um ano de, de conquistas. O técnico Rogério Ceni foi um diferencial para o acerto do goleiro Jean André com São Paulo. O novo reforço também disse que pretende treinar cobranças de falta. Passou por ele também a minha contratação. A gente conversou bastante aqui na minha chegada. É... A gente teve um, um papo ali antes de um treinamento. A questão da falta ainda não deu para treinar por conta é, dos treinos aí estão sendo bem intensos. A gente está tá aproveitando aí para trabalhar a parte física, para trabalhar a parte tática, enfim, tudo. É, então ainda não teve aí um treinamento aí que, que deu para a gente parar ali e fazer um, um, um treino de bola parada, de, de falta, de pênalti. Então é, isso é, a gente vai, vai deixar mais para frente. É, vai, vai tentar encaixar aí no momento que, que os treinos estejam aí. Mais encaminhados, a gente vem evoluindo muito bem na, na pré-temporada e é seguir essa evolução, é seguir é, esse planejamento aí que, que vem, vem dando muito certo, a gente vem vendo o crescimento aí dentro de campo é, e é isso, é a gente, a gente seguir aí trabalhando na pré-temporada para que a gente faça um grande ano. Caiu, ó longe de mim criar polêmica, mas. Acredito eu que se o Volpe por alguma contusão, suspensão, o Jandrei entrar, ele perde o posto de titular. O Jandrei é o homem de confiança do Rogério. E já falei aqui, falei na redação: é um cara que vai entrar, se ele entrar, é titular absoluto do São Paulo. É, eu acho que assim, chega para fazer uma sombra que o Volpe precisa ter. Eu acho que ter, ele é melhor que o Volpe. E não tinha, né? É, eu acho que, que ele tem condição de, de ser titular também. Acho que é, desbancar o Volpe talvez seja um pouco mais difícil nesse momento, porque o Rogério, ele é um cara um pouco mais conservador para gol, obviamente. Mas eu acho que é uma chance que existe, Mário. Concordo com você. O Andrei para mim, ele só não teve a oportunidade de jogar num time mais equilibrado ainda. Mas assim que ele jogar... Num time mais equilibrado, é. num time defensivamente mais seguro, eu acho que ele vai fazer um, uma temporada bacana. Se o São Paulo for esse time, eu acho que vai dar certo sim. Acho que foi uma contratação certeira do São Paulo. Precisava, volta a dizer, do, ter ali uma, uma, uma sombra para o Vô, porque falhou muito ano passado, falhou ano retrasado, ainda falha. E ele tem um é... detalhe melhor que o Vô, Caio, para melhorar o seu comentário: ele é bom com os pés. Com o pé, e hoje o goleiro precisa ser muito bom com os pés. Isso. E ele é diferente. Você resolve muito problema você tem um goleiro que joga com os pés. Né? A gente estava falando disso na redação mais cedo. Do né? Ivan. É, do próprio Ivan que chegou no Corinthians. O João André ele tem esse perfil também de, de jogar mais com os pés, ser é aquele meio que goleiro líbero ali. É, é, eu acho que ele ainda vai treinar mais isso. Não é uma, uma, uma habilidade que ele domina 100%, a meu ver, mas, é, mas já é melhor do que o Volpe. Então acho que é aqui uma contratação importante para São Paulo. Agora tem que jogar, né, Mário? Não adianta contratar um cara desse deixar ele no banco. Eu acho que revezar competições ali pode ser um caminho legal. Eu se eu fosse o Senna, faria isso. Colocaria o Jandrei para jogar porque ele tem que ter espaço também. Boa, vamos pro WhatsApp aqui. Bora lá, coloca o WhatsApp, é o Fábio Stivanelli de Álvares Machado. Maricaio, Mari boa tarde, boa tarde, Fábio. O Corinthians tem chance de chegar à final da Libertadores? Ixi, Maria. É, é uma incógnita, eu acho é difícil, ainda, né? O time, o time vai jogar junto agora, vai começar a jogar junto é. agora, né? Talvez seja uma, um, um processo que comece agora e vai ter um fruto realmente do que, do que depende no ano que vem. Acho é. que dá para o Corinthians jogar dois anos em alto nível. É um time mais velho, é um time com os jogadores mais experientes, mas assim, não dá para saber se o time vai engrenar como. É. Se imagina. na verdade o papel acredito, é muito bom eu acredito mais que a gente pode ter brasileiros nas finais porque é. vendo a toda a preparação para Libertadores dos times sul-americanos para você que está acompanhando a gente em casa é, o Brasil os times brasileiros se armaram melhor que os outros inclusive os argentinos sim então assim e tem hoje, mais dinheiro também é, hoje tem mais os estrutura. times brasileiros são muito melhores que qualquer time sul-americano é, hoje sim então eu, eu acredito que mais uma vez o SBT vai transmitir uma final com o time brasileiro. É, eu acho eu que a gente torce para isso também, né? Acho que dá um brilho a mais, obviamente, para o público daqui, Sim, pra gente ver o time né? brasileiro. Mas, assim, fora os três principais. Clubes que estão em alto nível já na primeira prateleira, eu acho que o Corinthians é o quarto aí que chega. Também acho. Vamos lá, segue o bonde aqui, a Karen Albuquerque de Birigui. Boa tarde, meninos. Boa tarde, Karen. Não entendo nada de esportes, mas eu amo vocês e o programa. Minha filha Nicole também ama o programa. Nicole, Karen ah, Albuquerque aí, da cidade de Pérola, ó. Tamo junto. Big beijo para você. Vamos pro intervalo, a gente volta, aguenta aí. Obrigadão. <laughs> E a gente está de volta aqui no nosso SBT Esporte. E olha, a primeira semifinal da Copa São Paulo já está definida. Os jogos foram ontem e claro que a gente vai ver gols. Bora. O Santos saiu na frente do Mirassol aos 38 minutos. Rauan Seco recebeu o cruzamento livre de marcação e abriu o placar, 1 a 0 Santos. Aos 6 do segundo tempo, o mesmo Rau ampliou o placar, recebeu a bola na grande área, limpou a marcação e bateu cruzado. 2 a 0 Santos. A reação do Mirassol veio na bola parada e começou aos 29 do segundo tempo. Gabriel Tota desviou a bola na cobrança de falta e diminuiu o placar. 2 a 1. Aos 43 minutos, o Wesley cobrou escanteio e Otávio apareceu na primeira trave para empatar o jogo. 2 a 2, placar final. O Mirassol abriu a cobrança de pênaltis marcando. Frank bateu e fez. Lucas Pires marcou para o Santos. Indefensável. E aí apareceu a estrela de Diógenes. O goleiro do Santos defendeu primeiro a primeira cobrança de Gabriel Tota. Na sequência, Rauan bateu e colocou o Santos na frente. 2 a 1. Moreira foi para a cobrança, mas o dia era do goleiro Diógenes. O goleirão do Peixe defendeu mais uma cobrança. Jonathan bateu e perdeu o primeiro pênalti do Santos. Wesley foi para a cobrança, deu uma cavadinha, mas errou o gol. Lucas Barbosa cobrou o último pênalti seguro e colocou o Santos na semifinal da Copinha. O Peixe enfrenta o América Mineiro na semifinal. E falando nisso, o Coelho eliminou o Botafogo do Rio com um gol solitário. Aos 32 minutos do primeiro tempo, Adson arriscou um chute cruzado e marcou o gol da classificação. O jogo entre Santos e América está marcado para sexta-feira, às 8 da noite, lá em São Caetano. É o rendimento do Santos caiu bastante porque eles estão cansados. Que tá jogando dia sim, dia não em ritmo da Cança, ragatanga. É, é ritmo da ragatanga. É, né? é verdade, é. não cansa mesmo. É no é. ritmo dá, do errei lá. Dá, dá para dá dá entender o momento, mas assim os outros também estão jogando é, dia sim, dia não. O caso do Mirassol também estava surgindo. Mirassol, o Mirassol é um time vice-campeão paulista, né, Mário? Um time muito bom também. Mas ontem eu achei o Santos ligeiramente melhor. É, deu uma relaxada no segundo tempo, levou aquele empate. E aí, foi pros pênaltis. E aí, nos pênaltis, é... foi uma mistura. O, o Santos, para mim, obviamente, mais competente, mas levando mais a sério. Eu acho que a galera do Mirassol. Primeiro, pênalti a meia altura, cara. Ou você bate alto ou você bate na ah, E outra, você tá decidindo a tua vida pra uma semifinal de é. Copa São Paulo. Você meter. Uma cavada, você tá de brincadeira. você é, tá surgindo agora, né? Não... Aí não, não. Né, até assim, a, moral. É, é, a, gente, a gente pensa e fala assim, pô, não vamos crucificar, porque é uma competição, os meninos surgindo, é mais para ver quem, quem se destaca. Mas você não pode cavar numa, o numa, numa quarta de final. O indo pra semifinal, né, Mário? Discord de você. O garoto. É... Todo mundo assiste futebol. Vamos colocar as duas maiores referências do futebol hoje no mundo? É o, é o Messi e o Cristiano Ronaldo. Os dois vão para a bola, não tem conversa, é. não tem pisadinha, não tem ali, ó, vou picotar aqui salame. Os caras gostam de picotar um salame, né, antes Igual. de bater a bola. Igual. Cara, o, o, o Cristiano Ronaldo é mão na cintura, pitou, corre bate gol. É. Não, tá mas gol. assim, se você ainda tem a segurança de fazer aquilo, ou se você tem a técnica para fazer aquilo, o Zidane fez um gol no Buffon. De cavadinha numa Copa do Mundo. Aí, Mas amigos. é o Zidane, né? Ah, é. Essa é a diferença. É. é o Zidane. Você tem que saber é. bater uma Fazer uma. Assim, Nem e, todo e, mundo e é de gelminha. Gente... Exato, exato. Concordo. E Nem a gente viu mais é de isso acontecendo mais, mais do, que, do que uma vez na Copinha agora. Essa questão da cavadinha de errar. Teve outro caso também que o jogador errou a cavadinha. Tem o lance do pato de 2013 contra o Dida, uma, que foi uma bizarro. Vergonha. Enfim. Só faz isso se você souber, cara. Louco Abreu era um cara que sabia fazer isso, por exemplo. Só, só faz se você souber. Mas, enfim, independente disso, é. Santos merecida a classificação. Diógenes, baita goleiro. Deve surgir mais um goleiro bom aí da, da Vila. Então, agora que vem os outros Hoje tem São jogos Paulo e Palmeiras, aí. né? Hoje tem é. São Paulo e Cruzeiro e Palmeiras e, Oeste. Palmeiras e Oeste. Aliás, esse time do Oeste é bom, hein? bom o time do cruzeiro também é bom é. mas o ainda, ainda acho que o são paulo é um dos times que vai chegar para mim é palmeiras e santos a final da copinha pode ser palmeiras jogando muito né futebol assim é. mais gostoso de ver é do palmeiras eu é. acho bom agora um assunto que vai sair um pouquinho do, das quatro linhas do futebol vamos falar que o robinho que este este comentarista que aqui está Falou muito bem e forte recentemente, muita gente discordou nas redes sociais, deu até xingada no, no Caio, mas a gente, a gente apoia ele aqui e ele estava certo. Robinho foi condenado agora há pouco a nove anos de prisão pela Corte de Cassação da Itália, e foi na última instância lá do país italiano é, do, do país, né, na Itália. A condenação é pelo crime de violência sexual de grupo, que aconteceu em 2013 em Milão, na Itália. Mesmo com a condenação, o Robinho não pode ser extraditado para a Itália, mas pode ser detido caso faça alguma viagem internacional. A primeira condenação foi em 2017. E no ano passado o Santos entrou em uma polêmica após anunciar aí que contrataria o atleta. Essa pressão, e aí teve a pressão da torcida, de patrocinadores, todo mundo que fez ele desistir, e aí depois ele falou que ele ia provar que ele era inocente, etc, etc. E agora a justiça de Milão acabou de mostrar que não, ele não era inocente. É, chegou na última instância, não cabe recurso, é. não tem mais o que falar, né? É, condenado é condenado. Agora a viagem é ficou só Maceió, Bahia, Exato. Porto Alegre, ficou Gramado. Com... E, e, e mesmo assim é injusto, né? Porque a partir do momento de ser condenado de um crime... Só porque você está em outro país não quer dizer que você não tem que cumprir essa, essa, essa punição, né? Então assim há o caminho para a justiça italiana fazer um pedido é, para o Brasil para que essa pena seja cumprida. Aí ela tem que passar pelo STJ, tem que ter, pelo TJ, perdão, tem que ter a, a análise, a homologação, depois o cumprimento. É, assim, o, falando como é, pessoa, eu acho difícil, o Robinho. É, ter que cumprir exatamente a pena, vai ter ali as restrições, mas agora eu acho que há uma chance realmente dele ter, dele acabar sendo preso, se a justiça italiana decidir levar o caso adiante. Fato é que ele está condenado se ele pisar fora do Brasil, ele, ele, é. ele vai ser preso e, e, assim, e ao mesmo é, tempo acabou é, é, a carreira, né? Ah sim, é. Ele é difícil, na verdade né? ele deu sorte porque não foi no fim da carreira que apareceu o caso ah. e na época foi muito polêmico e depois houve o, o julgamento mas assim é, é ridículo simplesmente ridículo é, dá nojo de ver um, um atleta um, um formador de opinião se envolvendo num tipo de crime desse acho que é a única palavra que dá para dizer que é, é nojo é estupro coletivo cara é, é, é muito absurdo. forte é muito forte é absurdo, nojento absurdo. ainda fora das quatro linhas agora é o Alexandre Pato que até pouco tempo atrás tinha seu nome sendo ventilado em alguns clubes do Brasil e ontem se quiser colocar aqui na tela para nós ó ele divulgou uma mensagem de apoio ao tenista sérvio Novak Djokovic, ou Novak Djokovic que se recusou aí a tomar a vacina contra a Covid-19 e foi impedido pelas autoridades da Austrália de disputar o Australian Open. Em suas redes sociais, Pato publicou essa imagem aí que a gente está te mostrando. E aí a gente. ele fala sobre, enfim, várias coisas. E depois ele apagou o post, uhum. né? E ele uhum. colocou aqui, ó. Fala galera, quero deixar clara a importância de todos os seres humanos se vacinarem. Eu tomei as minhas doses no exato momento em que fui liberado para tal. E acho importante que todos tenham essa consciência de se proteger e proteger quem está do seu lado. Na postagem, eu quis valorizar os feitos humanitários do Diocovide e também todas as suas conquistas esportivas. Quando me dei conta de colocações no texto que não condizem com a minha maneira de pensar, aí eu apaguei. Peço desculpas, pois não são palavras que regem a minha vida e maneira de pensar. E reitero: todos temos de nos vacinar. Vacina salva vidas. E estou completamente vacinado e torço para que possamos sair dessa o quanto antes. Mais uma cavadinha do Alexandre Pato. Não, assim, não deu para entender, porque ele, quando ele foi para Orlando. E lá na época que estava tava começando a vacinação é, no Brasil e lá já estava um pouco mais avançado. Ele tomou a vacina, tomou as doses todas. E aí depois ele veio e coloca esse post ontem: é, que assim, tem umas palavras meio bizarro Não queria nem falar para não dar palco para esse tipo ah, de, nem, nem de argumento, não vou nem falar, mas assim. É simplesmente surreal. O fato é que, pelo menos, ele se desculpou, ele viu ali que, que realmente ele tinha errado. E assim, ninguém ninguém está excluindo o fato de Djokovic ser um grande atleta, um dos melhores do mundo no esporte que ele pratica. Agora, essa posição dele de não tomar vacina, de querer enfrentar o mundo. É, e contra a ciência é ridículo. É simplesmente não, e ele ridículo. que enfrente as penalidades que estão à frente. Exato. Dele. Ninguém Ponto. pode ninguém pode obrigá-lo, mas ele que vai arcar com, a, com as consequências disso. Exato. E as consequências é. de ele já está arcando. Foi, foi extraditado da Austrália, não deve jogar é, o, Roland o Roland Garros. E, ele e que... Londres já falou que o Wimbledon também, um abraço. Não tem jeito. Quer dizer, tá fora o Grand Slam, vai caindo, né? É, vai caindo. Já já ele, já, já ele deixa de ser o, o número um do mundo também. É, é e hoje ele estava pegando um voo, estava sem máscara no voo também. Sim. <laughs> dá pra entender, né? É inacreditável. Tem é que rir pra não chorar. É inacreditável. Põe um WhatsApp pra gente aqui, vai. O Júnior Nabor, lá de Álvares Machado. Boa tarde, galera. E o camisa 9 do Corinthians? Nada ainda? Desse jeito não vai ganhar nem o Paulistão. Tamo junto, galera. Melhor programa de esporte. Primeiro valeu Júnior que até ontem até anteontem todo mundo jogar sem centroavante agora tem essa necessidade <laughs> de ter centroavante não dá para o Corinthians jogar é. sem centroavante e tem o Jô pô também tá no elenco ali dá para dá para jogar é. ainda mas assim é ontem a notícia que saiu ontem à noite Sim, até é. parece que há um pré-acerto entre Corinthians e Diego Costa nada assinado mas ontem foi noticiado até pelo Marcelo Braga, é, jornalista que cobre o Corinthians, que há um pré-acerto, então tá muito encaminhado para ser o Diego Costa. É. Só acho que só se acontecer uma coisa muito, chegar uma proposta de última hora do Atlético de Madrid da vida, aí o Diego vai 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 para Espanha. Mas o Diego mesmo ele não tá priorizando o Corinthians, assim como o Corinthians também fez, não priorizou ele, priorizou o Cavani, exatamente. não deu certo. Então acho que é normal, é uma troca ali de prioridades, eu vejo como como normal. É, exatamente. Segue o bonde aqui, vamos lá. O Luiz Pereira, tem nome de zagueiro, hein? Lá de Rio Preto. Programa líder de audiência. Vocês são 10. Você é que Tamo é, junto. Luizão. Um abraço para você, meu bom. Tamo obrigado junto. Obrigado pela audiência um aí. aí. Valeu, garoto. Vamos lá. A Gisele Santos de Oswaldo Cruz. Um beijo para vocês, Caio e Mário. Sou palmeirense, mas não entendo de futebol. Eu e minha mãe assistimos todos os dias. Gisele e a sua mãe. Um beijo para vocês aí. Muito obrigado por essa moral que vocês Obrigadão. nos dão. Só de estar tá assistindo, a gente agradece e aprende também, né, um pouquinho. Exatamente. É legal. O Edinho Costa, vamos lá. Que meio-campo fantástico do Corinthians, hein? É pra colocar respeito em todos. É pra, ó, é a igreja aplaudir de pé, hein? Vai, Corinthians, eu e minha filha Alice. Cadê? Cadê o Edinho Alice? Ô, oh, ah, que lindo, linda! Legal, lindo, lindo, lindo. Muito bom. Demais, demais. Beijo. Ó, tamo indo embora. Vai lá no tela2.com.br e vê a gente a hora que você quiser. E, ó. Todo o conteúdo esportivo também você encontra lá no nosso, no nosso portal, meu filho. sbtinterior.com, é comandado lá. por esta féria e pelo Juliano também. Tamo que junto. Beleza, <laughs> hein? Bora. Um beijo Até pra vocês, Valeu, galera. Tchau, tchau. tchau.